Sejam bem-vindos a mais uma parte do Terapêutica Leve aqui no canal do Zanga. Então, na última parte, nós quase derrotamos a facção do caos principal. Eles conseguiram fugir aqui graças aos três exércitos de Homem-Esfera que, no momento, estão acampados aqui perto de Volksgrad. Então, a gente vai ter que esperar eles aparecerem, porque não dá pra eu estar aí correndo pra cima deles aqui sem saber onde eles estão e provavelmente vou perder meu exército por emboscada, né? Então, vamos esperar pacientemente até eles aparecerem. Temos o exército do Nestor aqui de prontidão para quando eles vierem atacar. Temos exércitos aliados subindo aqui por Kislev, então por enquanto eu não vou usar a tempestade ali. Então, com esse dinheiro que eu tô agora, eu vou recrutar algumas unidades aqui. Bom, já tenho águia, morteiro. Talvez mais morteiro seria útil, mas acho que eu vou ficar com mais infantaria. Então vamos pegar aqui mais quatro guarda Kremlin. Vamos pegar dois desse. E finalizar com. Filho de urso? Não. Não sei, vamos esperar recrutar eles aí, depois eu vejo. Enfim, a Katarin está se aproximando aqui. Só no próximo turno que ela vai chegar perto. E então, por enquanto, eu não posso movimentar ninguém para. Só esse aqui, na real. Esse aqui pode vir. Porque eu estou abandonando a região de Norska por enquanto. Me pediram para, depois que eu derrotar a invasão do caos, eu conquistar a região de Norska, abaixar a corrupção de todas as províncias e dar para Karakadrak. Eu vou tentar, mas eu não sei se vai ser rápido para eu conseguir derrotar essa invasão, porque. Se continuar nascendo exército aqui, é capaz de até perder a campanha. E depois de dar as regiões para Karkadak, pediram para eu também lutar com os Elfos Negros. Então, se possível, eu farei tudo isso, mas eu não vou garantir porque vocês viram que tá meio complicado essa invasão, né? Por pouco eu não consegui ganhar a batalha de Volksgrad na última parte. Se eu tivesse conseguido, teria sido um bom adianto para se a cidade estivesse em pé ainda. Mas felizmente não deu. Esperar passar o turno do caos para ver o que eles vão fazer. Provavelmente vão fugir. É, eles estão fugindo pra valer. Ali eu duvido que algum aliado meu vai querer perseguir eles. Ver se eu mando o Karakadrak aqui atrás deles, porque eles vêm por cima, aí eles podem ignorar os exércitos de Homem-Esfera aqui. Lembrando que você não precisa esperar o final do vídeo para dar um like aí no vídeo, para dar aquela ajuda para divulgar. Se inscrever no canal também, não precisa esperar. Se você não for inscrito ainda, divulgar o vídeo para as outras pessoas. Vamos tentar chegar aí nos 500 inscritos até o final do ano, minha gente. Já temos 200 pessoas nesse canal. Se cada um divulgar para dois, a gente já atinge a meta. E até passa um pouco. Isso se as 200 estiverem ativas, né? Nunca dá pra saber. Imagina aí que vocês devem ter sei lá quantas inscrições em outros canais, né? Então é meio difícil você acompanhar todos os vídeos. Até eu sofro um pouco disso, tem um monte de vídeo atrasado pra ver. Nossa, esses Skaven, se eles participarem da guerra contra o Caos, ia ser lindo, eu vou tentar convidar eles. Se eles atacarem os exércitos do caos que estão aqui, eles conseguem ganhar. E eles são os que estão mais perto para lutar contra eles. Só preciso ver qual clã que é esse aqui. Ah, deixa eu desacelerar aqui agora. Pra ver o que a manada do caos vai fazer.
Apareceu um exército aí. Quatro Saigors. Por aí a gente vai atacar o exército de Talabekland. Não. Vai trazer outro pra atacar então. Tá, é uma resolução automática aqui, quase certeza. Porque do jeito que essa barra tá louca, vamos ver se vai dar certo. Aí, pelo menos assim eu elimino o exército inteiro deles. Eu preciso derrotar essa invasão logo, gente, que não dá pra ficar enrolando. Já tivemos muitas batalhas boas com o caos aí. Então quanto mais rápido a gente se livrar deles, melhor. Ok, agora que a gente cuidou desses dois exércitos da manada ondulante. Pera aí, onde nasceu esse exército? Tá longe. Tá, qual que é o nome desse clã aqui? Clã Volkin. Clã Volkin. Nós não estamos em guerra, até onde eu sei, então. Cadê? Reino dos Anões, Rei da Tumba, Skaven. Aqui, Clã Volkin. Participar da guerra contra os Guerreiros do Caos. Te ofereço 3 mil. Não, não quer? Então deixa quieto. Bom, então agora tá lá Backland. Ah, vocês se esconderam, né? Então. Bom, esse exército aqui, você não vai alcançar ainda o Volksgrad, né? Nestor. Mas tá chegando esse carinha aqui que ele pode colonizar pra mim lá depois. Vou começar a reconstruir Volksgrad. Katarin pode vindo pra cá. Você vem vindo pra cá. Vamos indo pra cima lá dos Guerreiros do Caos. A intenção é ficar assustando ele pra eles não ter tempo de recrutar nada. Nossa maga pode colocar um vento cortante. Praga que podemos colocar para você. Isso aqui seria bom, porque vai diminuir maculada, né? Estradas aqui também seria ótimo. Vamos botar um negócio de ordem pública. Aí você vem até aqui. Você também vem até aqui. Aqui pode botar mais 3 desse, que não tem nenhum arqueiro, e fechou 20. E aí chega de montar exército. Não sei por que o Bjorn não atacou a planície aqui ainda, mas a nossa ordem pública está positiva, então não vou nem me preocupar. Bom, você pode voltar para a colônia de Sauros aqui, não vamos precisar mais de você, pode ir lá defender. Porque a situação está bem sob controle agora. Nem que a gente tenha que invadir os exércitos do caos de novo aqui para pegar esses exércitos, a gente vai derrotar essa facção principal do caos. Antes que surja outra leva de exércitos dos Homens-Fera aqui. É, estão indo se esconder lá nos exércitos do caos. Só que a gente tem que destruir esses exércitos antes que Krakadraki destrua o último exército da manada ali, porque senão vai voltar os exércitos da manada. Aí vai ser um saco de novo.
Pega os Skaven, não peguem a ruína de Volksgrad ali, porque senão vou ter que atacar eles. Tombaro, Aliança Militar, não obrigado. Aparentemente eles não foram pra minha ruína, voltaram pro acampamento de Gislev ali. Que não é o nosso mais acampamento de Gislev, é um bom tempo, né? Tá, agora sim eles atacaram aqui. Tava até demorando muito pra isso. E agora acho que eles estão indo pro acampamento de Varg lá. Eu não tenho um muro lá, então se eles atacar eu vou perder a cidade. Tá. Agora é um problema. Se voltar a manada de novo do caos, eu não vou conseguir entrar lá pra caçar eles. Facção destruída. Então, por enquanto, não tem ninguém me parecendo aqui. Vamos se aproximar aqui. Vou sofrer uma atrição pra chegar lá. Ah, tá lá Beckland, sério? Não, me dá aí, velho. Cadê? Tá lá Beckland, Volksgrad. Pronto. É, sai da minha cidade, meu querido. Que bom que tem esse mod agora, né? Se você possui uma região. O que dá isso aqui mesmo? Ah, eu precisava muito disso aqui, hein? 14 mil. É, se você possui uma região na província e algum aliado seu pegar a outra cidade da província, você pode comprar ela. Então é muito útil esse mod. É, vamos lá, vocês dois ali em cima. Catarin, vamos dar um pulo lá também. Decreto, volta à ordem pública. Você fica em Volksgrad. Vocês fiquem em Prague. Nossa renda já está baixíssima. Vamos lá, espero que os desertos do caos não coloquem agora mais uma esfera pra gente, que senão realmente eu não sei como que eu vou fazer para perseguir o resto desses exércitos. Dois exércitos de Ostland, de Ostermark que tava vindo aqui, desistiram. Vamos lá, gente, me ajuda. Praise Sigma. Vamos ver o que eles vão fazer agora. Marcha. É, o problema agora é que vocês lembram o tanto de atrição que eu tomo de ficar andando nessa região aqui, né? Então, assim que eu pisar, já vou começar a perder meu exército. A Bretônia se juntou a Bordelot. Agora o nome da facção mudou para o Reino da Bretônia. Antes era Courronnée só, né? Fica até melhor. Deve ser o mod do Unlocker que faz isso. Ele que muda o nome das facções. Ele tenta colocar um nome mais compatível com a história da facção. Aliança Militar, Rocha, não. O Krakadagar que podia usar com a minha subterrânea pra pular pra cá e atacar eles por trás. Enquanto eu tô aqui caçando igual um.
Imbecil dos Anjos do Caos. Mas é como eu falei, né? Eles são os poderosos guerreiros do caos que vêm pra trazer a destruição do mundo, mas eles vão ficar correndo de você para sempre. Mas eu acho que vai aparecer mais três exércitos dos Manados do Caos aqui. Só pra atrapalhar a gente. Aí eu vou ter que esperar eles recrutarem de um exército inteiro com a facção dos Guerreiros do Caos. Porque aí sim eles vão ter coragem de vir atacar a gente. Essa tribo aqui. Vamos ajudar. Não sei nem onde eles estão. Provavelmente é o que nasceu lá perto de Midland. Por favor, não nasça Manada do Caos, por favor. Fica quietinha onde você está morta. Tá, aparentemente o evento não veio, então a gente ainda está seguro para continuar avançando. Eu não vou conseguir atacar eles nesse turno, né? Então eu tenho que vir pra cá. Vocês aqui também vêm só pra cá. Aqui é Deserto do Caos. Aqui ainda é Campanha de Kislev. Então até aqui você pode vir sem preocupação. Quer dizer, aqui. Catarin, pode vir pra cá. Vou tentar armar uma emboscada aqui, sei lá, pra ver se eles vêm pra cima. Na verdade, você tem que ficar acampado mesmo. Deixa eu ver se eu consigo trazer você um pouquinho pra trás. Não dá. Bom, saqueando você também não sofre atrição, né? Então fica saqueando aí. Boscovique, pode ficar quietinho aí. Deixa eles ir lá pegar a nossa cidade. A minha renda está baixíssima. Krakadrak, eu preciso da sua ajuda aqui, meu querido. Por favor, venha eliminar esse exército. Eu preciso recrutar algum agente aqui que faça bloquear exército. Deixa eu ver se eu consigo. Atacar unidades, não. Atacar unidades, não. Atacar unidades. Roubar tecnologia, não. Não tem nenhum que bloqueie exército, infelizmente. Eu posso recrutar esse aqui pra ficar atacando unidades, né? Vamos pegar esse boiado nobre aqui, que ele é bem estilosão. Gostei da toquinha dele. Vamos botar atacar unidades, ferir e atacar guarnição. Você vai ser só pra fazer ações contra esses exércitos. Você, eu tô quase pensando em eliminar seu exército. Só pra gente voltar a ter uma renda aí. Já que por enquanto eu tenho três exércitos cheios, né? Mas vou deixar você por enquanto aqui, porque eu não sei o que vai acontecer no próximo turno, né? Se os Manados do Caos vão aparecer. Então por enquanto fica aí. Passo turno. Provavelmente a rebelião que aparece lá nos Alpes agora vai destruir minha cidade, porque eu não vou querer lutar, né? Já sei que eu vou perder a cidade de qualquer jeito. Não é meu foco neste momento. Nossa, onde eles estão indo? Estão indo de barco, fugir. Então o Cole é que voltou, ele tá parado aqui, esperando pra morrer. Aí só vai sobrar um exército.
Daqui a pouco o Sigvald deve voltar até aí, que ele foi o segundo a ser machucado dos Senhores Lendários. Aí ele vai sumir aquele outro exército. Se é que ele já não voltou, sei lá. Não, ele não voltou ainda não. Aí depois vem o Arkhan e o Sartorael. Mas eles estão bem fracos agora, então se a Manada do Caos não aparecer de novo, eu consigo eliminar o Kolek, fugir daqui e deixar a Krakatagar caçar o último exército ali, que tá mais perto deles. No terceiro jogo é bem provável que essa parte aqui dos Desertos do Caos vai ganhar uma bela de uma expansão, como eu já disse, né? Porque eles provavelmente vão focar nas facções dos Anões do Caos, os Demônios. Acho que cada. Vai dividir a facção do Caos em quatro segmentos, né? Cada um com um deus. Adorando um deus do Caos. Então essa parte aqui toda pra direita vai ganhar uma expansão, provavelmente. Voltamos a fazer acordo com o Krakatagar. Zulfubar, Aliança Militar, não, obrigado. Bom, mas vai ser muita sacanagem essa Manada do Caos voltar de novo, viu? Porque o mod que eu uso da Invasão do Caos, ele meio que cancela essa parada de ficar renascendo o exército toda hora. Mas não sei se o Steel Fate sobrescreve isso. Tomara que não. Até a gente chegar nos Elfos Negros lá, até conquistar toda a região de Norsk aqui, igual pediram, vai demorar. Então, eu tenho que terminar essa invasão o quanto antes. Não aparece em nome de Urso, Manada do Caos. Aí sim, não apareceram. Ótimo. Então agora, o plano é o seguinte: muitos aqui vão se machucar, mas a gente tem que ir pra cima do Kolek. Então, Katarin se aproxima aqui também. Na verdade, vou deixar você atacar primeiro, porque você está mais longe. O Kolek vai correr. Olha o tanto que a gente machucou nesse exército só de pisar aqui. Agora a gente vai se aproximar mais ainda. Cada pisão que a gente dá aqui nesse lugar, a gente perde o exército inteiro. Tá, vamos só resolver. Eliminar esse exército de vez. Agora o ideal seria ficar saqueando aqui ou acampar, né? Mas eu não tenho movimento para fazer isso. Nem marcha para sair daqui. Põe liderança. Você põe investida. Então, já que não dá para a gente fugir daqui, a gente vai caçando ali o outro cara até ele desembarcar em outro lugar. Mesmo que tenha a chance dos exércitos da manada nascer aqui daqui a pouco, né? A gente vai indo pra cima. Tá, você vem pra cá. Krakatagar aqui de novo, vou reforçar pra vocês atacar esse cara aqui. Vocês atacam esse cara aqui. Talabeklan ataca esse cara aqui. Mastermark, não sei se eu mandei vocês, mas aqui. Manda de novo, acho que foi o Austin que eu não mandei então. Aqui. Beleza. Praga, eu vou tentar juntar o dinheirinho aí, né? Que eu preciso. Vou colocar isso aqui por enquanto, preciso desses 14 mil. Então, melhor eu vou com esse grade aqui, porque eu já vou aproveitar e vou reforçar na cidade. Chegaram ainda na cidade aqui. Passo turno.
Vamos ver para onde que as forças do caos vão agora. Provavelmente desembarcar no mar aí e fugir. Não, eles estão indo mais pro norte ainda. Só para fazer meus aliados perder o alvo de coordenação, né? Tribo Furachifre destruída. Stirland, aliança militar, não, obrigado. Saque ainda, nada da manada do caos de novo, ótimo. Então vocês que estão aqui agora vão ter que dar uma acampada, senão não vai sobrar ninguém do exército de vocês. Então vamos subindo aqui devagarzinho, acampando. Daqui a pouco a gente cerca eles. Não é o lugar ideal para montar um acampamento, né? Já que tem demônio em todo lugar. Mas eles estão ficando sem caminho para onde ir. Pelo menos para baixo eles não tem como ir. Eu volto a tentar convidar vocês para tentar brigar lá com o caos. Agora ele está muito fraco para vocês brigarem. Anéis de oferecer. Ah, não quer. Deixa para lá então. Ostland, vem para cá. Só alguma facção, por favor, vem aqui eliminar essa galera. Dracadrak, vem aqui honrar o juramento de Grimnir, matar o caos. To the provinces. É, tá bem caro manter meus exércitos. Tanto exército que eu tenho no momento. Mas é necessário ter tudo isso, pelo menos por enquanto, né? Quando eu souber que a invasão vai acabar de vez, aí eu vou me desfazer de uns dois exércitos, desses aí vou deixar só os três que estão aqui praticamente. Tá, vamos ver para onde que eles vão querer ir agora, né? Pelo menos tempo para recrutar eles não estão tendo, né? Eu acho que tá com quatro unidades do exército ainda.
ver pra onde que eles vão agora. Aí tá indo botar esse carinha no exército deles também, né? Não se mexeram, Arkion voltou. Ok. Se não se mexeu, significa que tá preso ali e não consegue fazer nada, né? Ok. Então se prepara porque sua invasão vai acabar, Arkion. Pelo menos se a Manada do Caos não aparecer de novo, porque senão eu vou ter que correr. É, gente, como eu falei, a campanha de Kislev é uma campanha complicada, né? Porque ficar com a invasão na sua porta aqui o tempo inteiro é bem difícil. Ainda mais ficar nascendo os exércitos sem parar, igual acontece às vezes. E se você for depender dos seus aliados, você tá ferrado, né? Porque os meus estão aqui uma cota, tentando ir pra cima do exército ali, não chega nunca. Em qualquer turno que eles conseguem se esconder na névoa de guerra, que é essa parte que você não enxerga do mapa, o alvo de coordenação sai, aí você tem que esperar outro turno e enviar de novo. Tava vendo também na DLC que tá vindo aí, vai vir um patch que vai mudar bastante coisa nos contos vampiros. Agora você vai poder escolher a linhagem dos vampiros que você quer recrutar um senhor. Então tem a linhagem dos Von Karsten, a dos Strigoi, a dos Necrarch e a dos Cavaleiros de Sangue. E cada um com seus benefícios próprios. O Henry Kemmler, que é o necromante dos contos vampiros, ele não vai mais pertencer à facção dos contos vampiros. Ele vai ter um lugar próprio, que é aqui na região de Karak-Ziflin, só que vai ser uma nova cidade, que é o Castelo não sei o que, não lembro o nome. Mas ele vai ficar nessa região agora, então vai ser uma campanha completamente diferente do que seria do Conto dos Vampiros, né? E é bem legal eles ver que. Você vê que a empresa ainda está se importando com as facções do primeiro jogo, né? Porque tem tanto potencial esse Warhammer para durar tipo, por anos a diversão dele, que é só adicionar conteúdo novo, que tem muita opção de conteúdo novo para adicionar. Vamos destruir aqui a rebelião. Dessa vez até que foi fácil, da outra vez tinha menos unidade que isso e foi mais difícil. Então eu vou pegar o tesouro aqui, que eu preciso de dinheiro. Inimigo morto em batalha. Não. Aí não apareceu nenhum exército, ótimo. Nossa, estou muito feliz que não está aparecendo nada. Próximo nível, pegar nosso Pégaso de Gelo. E aí, Arcane recrutou alguma coisa? Tá recrutando. Os regimentos renomados ele vai conseguir pegar todos já. Então agora a gente vai se aproximar mais ainda. Eu sei que provavelmente ele deve ter batalha relâmpago, então se ele quiser atacar aqui um exército de cada vez ele consegue. Mas não quer dizer que eu vá desistir de tentar destruir essa invasão de uma vez, né? Enquanto de 60 unidades contra 8, tenho quase certeza que a gente consegue ganhar. Com 5 mil, falta só mais. Nossa, aumentou o custo aqui, porque tinha algum senhor aqui que diminuiu o custo. É 18 mil o total que eu preciso. Vai ser um tanto quanto complicado. Esse meu senhor aqui, o Rastiltin Solivieve, sei lá como é que é seu nome. Vem aqui pegar esse tesouro aqui, vamos aproveitar. Afinal, tesouros são uma boa renda de ouro. Passo turno de novo. Eu sei que ainda não tivemos nenhuma batalha nesse vídeo, né? Mas no momento a gente está focado aqui em destruir a invasão do caos de vez. E aí, Arkham, vai pra onde agora? Em lugar nenhum, isso aí, fica quietinho aí que você vai apanhar agora.
A parte boa de você conseguir derrotar os exércitos do caos também em combate é que eles não vão ter crescimento suficiente para montar mais um exército caso eles sejam derrotados. Porque se vocês se lembram lá na campanha do Khazrak e a do caos, né? Para você construir um outro exército, você precisa de um certo número de crescimento na sua horda para construir mais um. Então, se eles não têm esse crescimento, não tem como eles repor os exércitos que eles estão perdendo. Por isso que a gente tem que ficar mega agressivo aqui se eles começarem a fugir. Porque quanto mais tempo eles ficarem acampados, mais crescimento eles vão conseguir. Essa cor escura no vórtice aqui, de quem que é? Illyrium, Saffery, Kalidor. É quase tudo a mesma cor, a facção. Esse tequinho aqui é o Tyrion. A Averlorn tá se expandindo pra caramba aqui pra. Ah, não, é Karondkar. Achei que. Ah, não, mas a Averlorn tá aqui também, na região dos Elfos Negros. Vieram bem longe até. A Averlorn é um verde mais claro. Na verdade, a Averlorn é um verde mais forte e Karondkar é um verde mais claro. Aqui olhando no mapa que parece que é igual, mas não é não. Pode pegar minha cidade, não ligo. Se eu tivesse muro, eu até defendia, mas por algum motivo não tá contando que eu tenho muro aqui. Quer atacar os pratos Sartós, abominações, eu nem sei onde vocês estão, mas eu vou ajudar. Eu acho que eles estão perto da região aqui de. Ah, não, não é. É outra facção de Ordo. Confirmando. É, aqui é os piratas de Trantio. Pesquisou uma tecnologia aqui. Canhões de rifles aperfeiçoados. A descoberta do aperfeiçoamento nos canos de rifles levou a melhoria na velocidade de precisão. Essa nova tecnologia chegou a Kislev também. Tá, agora vamos escolher o que aqui. Ordem pública mais dois. Vamos pegar a Imaculada para todas as províncias que eu vou precisar. E agora Archeon. É chegada a hora de você sair desse mundo e voltar pro buraco que você veio. Let us move. I have foreseen their death. Correu uma vez, não vai correr de novo. Onwards. Now. Step to it. I have seen your heart. Porque não tem exército grande pra gente ter que lutar, então eu vou só resolver. Porque eu quero eliminar o exército inteiro, não quero que ninguém fuja igual da última vez. Ai, finalmente. Assassino da perdição, mesmo que escolhido eterno, desperto novamente, ele sempre será obliterado. Derrotou o Arkham, escolhido eterno. Facção destruída, Guerreiros do Caos, Elmo do Trapaceiro. Esse capacete sujo e danificado pode parecer genérico, mas é o Elmo do Trapaceiro, um poderoso artefato que protege o portador. Beleza. Agora eu espero que o evento que apareça no próximo turno não seja o que os exércitos vão voltar, e sim que a invasão do caos perdeu. Coloca vento cortante. Catarina pegou level máximo. Vamos colocar o que agora? Pistoleiros, não. Montantes, não. É, põe o último ponto imaculado aqui. Agora quem conseguir desembarcar aí no mar para fugir dessa corrupção, faça isso. Vamos sair daqui. Não tem espaço no barquinho aí. No próximo turno a gente desembarca. Beleza, agora a gente vai botar aqui uma guarnição. Vamos melhorar a cidade aqui. E passar o turno. Só espero que o evento da invasão do caos ter sido derrotada não cancele por ter uma facção do caos viva ainda, que é a que aparece do outro lado do mapa, que aí eu nem tenho controle sobre ela.
Verlande, aliança militar, não obrigado. Mark declarando guerra em várias homosferas. Bom, se a invasão acabou agora, se aparecer o evento, né? Aí sim a gente vai começar a atacar Norska com tudo. Vou deixar tipo só um exército pequeno para defender Volksgrad aqui, caso esses Skaven decida atacar a gente. Mas o resto vai tudo pra cima de Norska. Pelo visto, eles pisaram na minha província mesmo. Esses Skaven malditos. Vamos lá, o evento que eu quero ver agora é que a invasão do caos acabou. A facção que está em pé do caos é essa aqui ainda, os fantoches. Aê, uma era de paz. Quando a última horda do caos foi expurgada da face da terra, recaiu um silêncio retumbante. Mais que um silêncio, a ausência de som. Um nada que ecoa e absorve o vazio da existência. Toda a criação se paralisa, prende o ar, à espera do cataclismo final. É assim, sutilmente, hesitantemente, que a vida se reafirma. Não com um eco grandioso que se assemelha à destruição total, mas nas pequenas coisas que formam a vida em seu conjunto. O canto dos pássaros que perfura o silêncio, tremulante, então robusto. Um hino que desafia a criação, nascido do vento suave que move a poeira dos corpos espalhados pela planície sangrenta de batalha. Se desmancha o feitiço, veteranos ensanguentados, sobreviventes, refugiados, todos eles respiram fundo o ar para seus pulmões pesados, e pranteiam o cheiro e sabor da vitória, da paz, da vida. Mas e a vida? O que é senão uma peleja constante de uns contra os outros? Afinal, toda sebe é um sangrento campo de guerras, toda planta é assassina, toda criatura se avermelha com dente e presa. Quando os fracos sequer erguem suas sobrancelhas para vislumbrar um futuro glorioso, os sábios já esperam para ver quem será o primeiro a tomá-lo para si. O escudo da civilização, que turvou o golpe letal e preciso do caos, se tornou agora um estorvo pesado. O primeiro que o soltar será o mais rápido a golpear, certamente com um punhal nas costas de alguém. Companheiros que combateram lado a lado na parede de escudos agora se separam, medindo uns aos outros. As alianças se partem e as nuvens da tormenta se aproximam outra vez. Ok, com isso a gente encerrou aqui a invasão do caos. E agora, meus amigos, é hora da gente zarpar daqui. Esse lugar literalmente infernal. Tá, o exército que eu vou deixar vai ser o desse. Esse exército tá mais forte, né? Então esse exército aqui eu vou me livrar dele. Você vem pra Volksgrad. Você coloca isso aqui. Esse game nem tem força pra brigar com a gente se eles quiserem, então nem precisa me preocupar tanto. O que tá me deixando confuso é por que eu não tenho um muro nessas cidades. Teoricamente, essa construção aqui deveria me dar muro, mas não tá dando. Bem estranho. É, então, pelo visto, Kislev não pode ter muro na região de Norska, né? Infelizmente. Vamos admitir que você vai vir aqui. Aqui. O Nordland acho que derrotou o exército de Bjorlin. Se não derrotou, machucou bastante porque eles não estão mais ali onde eles estavam.
Bom, você veio para a congregação do Bjorn. Bretônia, você vem para a Baía Polar. Artois, eu cliquei em você. Lord of Bretonia. Vocês não estão em guerra com o Bjorn? Stirling está aqui perto. Midland vem aqui. Baía Polar. Quem mais? Império. Então deixa. Vai só vocês mesmo. Direito de povoar na Minas Levita não vou melhorar. Passar o turno aqui de novo. Pegar o tesouro aí, finalmente. Monstros do Mar. A carcaça deformada de um monstro enorme que habitava as profundezas do oceano surgiu no meio do mar. Uma equipe enviada para se aventurar nas carnes putrefatas, repletas de fossas carnudas e bolsões gasosos. Com licença que eu tô lendo o jogo, obrigado. Além disso, os órgãos e ossos dessa criatura possuem um certo valor. Tais descobertas excêntricas elevarão a reputação da frota. Tá, ganhando 2.500 aí nessa brincadeira. Parando para pensar melhor aí no que me pediram, né, de conquistar a região de Norska e da toda a região que eu conquistar para Karkaregak, mesmo que eu desça a corrupção da província, por a gente estar na região de Norska, sempre vai ter um valor constante de corrupção que vai ficar aumentando. E Karkaregak não vai conseguir lidar com isso. Então o que eu vou fazer é devastar a Norska inteira. Eu não vou manter, vou só devastar. E quando a gente chegar na. Talvez eu mantenha tipo, essa última província aqui só pra. Porque eu vou estar perto dos Elfos Negros, aí eu posso vir repor aqui. Mas o resto eu vou devastar tudo. Porque eu não vou conseguir manter, porque eu não vou ficar com a unidade lá o tempo inteiro, né? Vai demorar até construir as construções necessárias para conseguir segurar a cidade. Igual a gente está segurando a primeira província de Norska ali, que a gente conquistou. Então vamos só devastar, limpar ali a região de Bjorn, que é a última tribo norska que está viva, pelo menos nessa região. E aí, se um dos nossos aliados quiser pegar as cidades, deixa eles pegar e depois eles que se virem, né? A gente já derrotou a invasão principal do caos, então agora nossos aliados estão livres aí pra fazer o que quiser. Pode todo mundo focar e atacar a Norska dessa vez. Mais uma cidade que eu vou dar pra Karkaregak que vai ser essa do. Que tem na montanha aqui, é Kraka Havisvaka, acho que é o nome. Que eles perderam a cidade e não conquistaram de novo. Tobara foi destruída, provavelmente por Praga Skaven. Ah, pode destruir minha cidade aí. Ah, tá aí o exército que a gente tava procurando. Então, esse carinha aqui, ó. Terremoto na passagem Hírculas. Os deuses estão em fúria e, portanto, a terra treme. Há construções desabando e estátuas desmoronando. Nossos seguidores morrem nos escombros. Ou são levados pelos habitantes inferiores. Bom, você vem pra cá agora, que a gente vai pegar essa cidade aqui pra devolver pra Krakadagak. Eu acho que tem Skavens aqui. Então, caso tenha Skavens, Katarin já vai estar a postos. Vocês vêm pra cá, a gente vai ter que atacar esses Skavens aí, pelo visto. Que eles pegaram Kraka Havisvaka. I refuse. Pick up the pace. First steps Beleza. of the lady. What does the emperor bid? Já que eu tô com 13 mil, quase os 18 que eu preciso.
Acho que eu coloquei você em emboscada sem querer. Acho que eu vou passar o turno só mais uma vez e a gente pode encerrar porque o vídeo já tá ficando meio grande. Coloca a bola investida. Então, o que que foi destruído aqui na passagem aí para os... Nada. Só temos penalidade de ordem pública por causa do evento. Então, pastor. Mastermark declarou guerra no clã Vulcan, os Skavens que estão aqui em cima. São aliados defensivos, então a gente não entra na guerra quando eles entram, né? Se fosse militar, a gente teria sido convidado. Mas a gente vai entrar na guerra também. Beleza, então. Opa, erupção vulcânica, cara. Tá difícil essa passagem de Herculaz aqui, hein? Uma das grandes montanhas do Velho Mundo entrou em erupção, desencadeando um inferno de lava. Até as águas estão fervendo e tudo nas redondezas do vulcão se reduziu a cinzas. Tá, a gente perdeu a ordem pública, renda gerada e custo de construção aumentou. Assim, a gente tá com menos 10 de vivente agora. Nossa. Bom, um terremoto e uma erupção em seguida? Caramba. Bom, gente, então eu vou encerrar essa parte por aqui. Se vocês gostaram, deixe seu like embaixo, compartilhe o vídeo com os amigos, se inscreva no canal se ainda não tiver inscrito. Na próxima parte a gente vai destruir esses Skavens aqui da região de Krakadrak, né? Para ajudar nossos aliados a crescer novamente, agora que o perigo maior passou. E também vamos começar nossa invasão de vez a região de Norska com todos os nossos exércitos aqui. Então vejo vocês na próxima parte da campanha de Kislev e tchau!